carro de ônibus. That's good. Nice. Nice. Stay on top. Stay on top. Stay on top. Get the two. Good. Quando você precisar, quiser chamar, aí você dá um nice. Bom. Strong across base. É caminho. Good, hold it there. There we go, keep on walking towards north south. Nossa, que medo. Eu faço tudo. Cabelo, faço unha. Go to mount. Antes eu não entendia por que aprender tanta coisa, mas hoje eu entendo. Good. Ok. Squeeze. Squeeze. Tap, tap. Pô, puta que pariu, Paulo. Eu tô muito sem paciência. Você escutou alguém falando parou? Aqui, ó, porque é cego. Eu não sei. Não é tu não, parou. Ele tem que parar de fazer parou. Não, e ele... Submission? Parou a luta? Bem no ponto certo, toda vez.